Olá, seja muito bem-vindo, sua linda criadora do Alquimia dos Perfumes. E hoje eu quero falar a respeito de uma fragrância que vem de uma marca muito famosa e conhecida, a Vivara. E o perfume, no caso, é esse aqui, o Life Vivara. Ele é um floral frutado lançado em 2019. Infelizmente, eu não encontrei o nome do perfumista, da perfumista. Caso você saiba, deixe nos comentários que eu poderia acrescentar tanto na descrição desse vídeo, também no blog. Então vamos conhecer um pouquinho mais a respeito dessa fragrância deliciosa, que eu tenho certeza vai brilhar na tua coleção. Logo no início do vídeo eu compartilhei algumas informações relativas à marca Vivara, que é mundialmente famosa, conhecida não apenas por suas joias, anéis, relógios, mas também pelas campanhas estreladas por celebridades. Pois bem, agora, em se tratando de perfume, ela é desconhecida. Eu vejo que poucas pessoas mencionam ou mesmo destaca como perfume do dia, né? Então, hoje eu quero falar a respeito do Life Vivara e logo logo nós teremos resenha de um outro perfume também da Vivara, o Provence, tá? Pois bem, o Life Vivara, ele é um perfume delicioso, muito, mas muito fresco, cítrico, ajasminado. Então, se você gosta de fragrâncias que sigam esse caminho, provavelmente você vai curtir demais o Live Vivara, principalmente para quem mora nas regiões Norte e Nordeste, porque traz uma sensação de frescor, de banho tomado, uma delícia, literalmente. Então, se você tiver a oportunidade, passe uma loja da Vivara e procure sentir essas fragrâncias. Eu tenho certeza que uma ou outra vai te agradar, vai te encantar. Eu recomendo o Live Vivara por vários motivos. O primeiro é porque ele traz à tona um lado cítrico muito, mas muito gostoso e remete a uma fragrância mundialmente conhecida, o Light Blue, esse que você está visualizando. Então, se você curte o Light Blue, provavelmente você vai curtir o Life Vivara, porque são bem parecidos. Obviamente, eu não estou dizendo que a construção toda foi baseada no Light Blue, que um substitui o outro, não. Mas você vai realmente perceber uma semelhança que agrada facilmente. Então, tá aqui o Live Vivara. E olha, ele tem um toque almiscarado, super confortável e com certeza vai brilhar no teu dia a dia. Em relação a desempenho, a fixação chegou até umas 5 horas na minha pele, não passou muito disso, porém eu ainda conseguia perceber de uma forma sutil na roupa. Mas como eu sempre falo aqui nos vídeos, fixação depende muito da tua pele, da região que você mora e outros fatores. A dica é aquela clássica: beba bastante água, hidrata bem a pele, isso faz toda a diferença. Oferece uma silagem 1 hora e meia, ou seja, deixa rastro, projeta, chama a atenção de forma positiva. Em relação à ocasião de uso, eu considero o Life Vivara uma fragrância bem coringa, bem versátil, porque poderá te acompanhar em qualquer estação do ano, mas eu acredito que ela vai brilhar na primavera e verão, porque são as estações mais quentes. Perfeita para te acompanhar no teu dia a dia, como trabalho, estágio, escola, passeio com as amigas. Ou seja, é aquele perfume que, na dúvida, com certeza vai brilhar, porque ele traz um conforto que chama muita atenção. E há momentos que nós desejamos justamente isso, né? Conforto, sensação de leveza. Então, vale muito a pena conhecer o Life Vivara. Falando de notas, eu busquei no site da Vivara, tá? Então vamos para as de topo, que são compostas por notas frutadas e florais, notas de coração, rosa e jasmim, e a base ela é composta por âmba, madeiras e almíscar branco. O que vem para mim logo de imediato é essa percepção fresca, confortável, leve. Eu quero destacar aqui o poder dos cítricos, porque são muito, mas muito intensos e perceptíveis. Eu vou chutar aqui uma bergamota, yuzu, limão siciliano, porque esse lado cítrico é muito, mas muito nítido. Além desse toque cítrico, eu sinto também umas nuances verdes, um pouquinho amargas, que remetem mesmo à casca. Então, é algo fascinante, que eu acredito que vai chamar muito a tua atenção. Porém, antes que você pense que seja algo desconfortável, não é. É muito equilibrado, muito harmonioso. E se você gosta do Light Blue, com certeza você vai fazer a, digamos assim, essa comparação. Porque essa saída remete bastante, pelo menos no meu olfato, na minha pele, tá? Além desse toque cítrico, energizante, vibrante,
Eu sinto também aquelas nuances de frescor que vem logo quando a gente termina um banho. Então, quando você sai do banho, você não sente ainda o teu corpo ainda fresco, leve? Essa é a mesma sensação. A gente é muito bom. Sério. É muito gostoso. Além disso, eu quero trazer à tona também umas nuances aquáticas que eu sinto. Não que esse perfume tenha notas aquáticas ou notas marinhas, não é dessa forma. Mas eu acredito que esses cítricos traz à tona esse acorde, digamos assim, mais aquático, leve mesmo, que é fascinante. E por que que eu estou falando isso? Porque as notas de coração são compostas por rosa e jasmim. Só que esse lado floral é muito equilibrado e ao mesmo tempo traz para mim aquela ideia de rosas, digamos assim, mergulhadas em um lago, sabe, num rio. Sabe aquela ideia mesmo de flores orvalhadas, flores frescas? Pois bem, essa é a ideia que eu tenho desse perfume. Não sei se eu estou muito confusa, não sei se você está conseguindo entender o que eu estou falando, mas assim, esse perfume traz muito essa percepção para mim, de flores orvalhadas, recém-colhidas, frescas mesmo, ou até mergulhadas em um lago, em algum lugar que traz essa sensação gostosa de banho tomado. Lembra que eu falei que esse perfume trazia aquela ideia jasminada? Pois bem, o jasmim traz muito aquela nuance de um floral branco, delicado, romântico, e esse perfume contempla bastante isso. Além desse lado floral bonito, delicado, nós temos aqui o almíscar branco, que reforça essa percepção de pele, de aconchego, de sensação confortável, equilibrada mesmo. Então, é um perfume que se assenta sobre a tua pele, te deixando muito perfumada, e acredite, você vai desejar que esse perfume dure muito tempo. Digamos assim, umas 24 horas, né? Então, esse perfume, ele é tão bem feito, ele é tão bem construído, ele é tão delicado, que chama muita atenção. Eu até considero esse perfume de noiva, porque ele traz muito aquela ideia, sabe, de um romantismo, de uma sensação gostosa, delicada, harmoniosa. Por fim, nós temos as notas de base, compostas, né, pelas madeiras e também o âmbar. Esse perfume é zero açúcar, acredite. Se tem um lado doce, esse doce vem das frutas, porque ele não tem nada resinoso, gourmand, muito pelo contrário. Você percebe muito mais o lado floral, almiscarado, cítrico, do que mesmo esse lado resinoso. Então, o âmbar, ele está muito discreto mesmo. Porém, as nuances amadeiradas são perceptíveis, porque traz à tona agora um lado mais sóbrio, mais sério. Então, esse perfume, em termos gerais, ele traz um equilíbrio que chama muita atenção. E o lado amadeirado, você vai notar que é muito intimista, mas muito sutil, nada invasivo, ou mesmo que venha remeter a uma fragrância masculina, tá? Então, eu posso te dizer assim, que talvez as notas de base sejam compostas pelo sândalo, porque o sândalo traz muito essa percepção de uma madeira macia, aconchegante, confortável. Entendeu? Então, estou aqui chutando aqui a nota de sândalo. Mas em termos gerais, eu posso dizer que o Life Vivara é uma fragrância que vale um blind, vale a pena você ter na coleção, porque ele é coringa, ele é versátil, ele pode te acompanhar em qualquer estação do ano, em qualquer evento, você vai se sentir muito bem acompanhada e perfumada. E o melhor de tudo, ele é unissex, ele é compartilhável. Os homens que tiverem a oportunidade de conhecer, de sentir, sintam, eu tenho certeza que vão amar. Como eu falei anteriormente, cítricos não, digamos assim, não tem desafio, porque a maioria das pessoas se identificam justamente por essa sensação de frescor de banho tomado. Então, que tal você se aventurar no Life Vivara, né? Ele custa em torno de R$ 250, que eu vejo que é um preço ok, que a maioria das fragrâncias nacionais estão aí nessa faixa de preço. Então, que tal, né? Porque assim, eu acredito que vai ser uma compra acertada. Em termos de design, eu não tenho a caixa, infelizmente, porém o frasco está aqui. Ele apresenta um vidro fosco, tá? Life Vivara, esse rose gold. Eu acho que não vai dar para visualizar. Eu acho que dá. A tampa, Life Vivara.
Tem um borrifador muito bom, tá? Um jato bem legal. Então tá aqui, ó. 60 ml. Não de blind. Caso você esteja esperando uma fragrância revolucionária, única, fora da curva, bombástica, exclusiva, porque não é dessa forma. O Live Vivar, ele segue a maioria das fragrâncias design. Ele foi feito para agradar, ele foi feito para te acompanhar no dia a dia, no teu trabalho, atividades esportivas e assim por diante. Dito isso, agora eu finalizo o vídeo. Espero muito que você tenha gostado dessa resenha. Deixa nos comentários, você já conheceu o Live Vivar? Quais foram as suas percepções? Um beijo e até mais. Tchau.